Eu sou diferente dele, por isso, por isso, por isso. Então assim, e a gente vive hoje, você falou das pessoas postarem tudo. É. Eu queria crer que as pessoas postavam, tipo assim, não deixa de ir nesse lugar. Exato. Isso é uma coisa. É. Hoje existe grande parcela das redes sociais que postam para causar inveja no outro. Ah. E isso é triste. Isso é muito Porque, triste. Porque assim, eu só posto uma coisa que eu realmente indicaria para alguém. É. Um pôr do sol, uma música, um lugar que eu falo um vale a pena é. estar aqui, né? Hoje em dia não. Tanto que uma das coisas que eu acho que afasta muito a gente dessa condição de ser humano, de compartilhar, é a tal da ostentação. Eu acho a ostentação uma das coisas mais Mas tem uma explicação para isso? Tem. A gente vive numa sociedade em que é, você está valendo pela grife que você usa. Né? Você está sendo. Não, e hoje em dia pelo número de seguidores. Número de seguidores. Mas você vê, as grandes pessoas que têm milhões de seguidores são pessoas que ostentam uma vida. É, que eu não perfeita. sei nem se elas têm. Mas. Mas perfeita. perfeita o que a gente sabe que é uma mentira. É. Então, assim, existe hoje um movimento de massa e isso é muito ruim onde as pessoas estão se iludindo o freud dizia uma coisa que, que era mais ou menos assim não vou lembrar da frase ele dizia assim as pessoas não querem a verdade as pessoas querem a mentira porque a verdade faz você tomar uma atitude Quem falou isso freud é um mito. a massa é um, nunca é um, é um, teve interessada é um mito da caverna do platão exatamente a massa nunca teve interessada é. na verdade mas é. ela não vive sem ilusão. É que nessa história do Platão, né, que as pessoas estavam acorrentadas e elas viam a... a sombra, a sombra do que acontecia lá fora. Por acaso um cara consegue sair da corrente, vai lá fora, vê que o mundo não era só aquelas sombras, que é colorido, que tem é 3D, né, que tem tridimensionalidade e tal, volta Fala para os caras, os caras não acreditam e matam ele porque Exatamente. ele era uma ameaça ao que eles a vida inteira acreditaram. Exatamente. Que doideira. E no final do livro eu faço uma comparação é, do Matrix. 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 Né? O primeiro. Que é isso, isso também, né? Que é isso também. Um então, cara assim. Ac acordando para a verdade, para a realidade.